Muito obrigado, Sr. Presidente, senhoras e senhores deputados. Queria começar por cumprimentar os nossos convidados, o Sr. Abílio Pereira Martins e o Sr. José Pinto Silva. Queria começar por agradecer duplamente à ALVA, em primeiro pelo trabalho que desenvolvem em Braga, do onde sou natural e sou eleito pelo Círculo Eleitoral de Braga, e também pela disponibilidade de cá virem, apresentar aquilo que fazem e os projetos que levam a cabo. É de salientar particularmente o vosso trabalho em duas dimensões. A primeira, a questão da reflorestação. Para o efeito, criam um conjunto de pequenos viveiros artesanais e ecológicos para a produção e engorda de plantas autóctones e ainda o trabalho de estudo e planeamento que desenvolvem nos contratos de maior duração. Por outro lado, as hortas verticais, onde a ideia é transformar um armazém de voluto numa fábrica de legumes. Dadas estas valências que desenvolvem, e deixarei também para o meu colega para falar mais desta área, mas dadas estas valências que desenvolvem, assim como a atividade predominante ser em Braga e na região... não tem problema. São motivos que me levam também a ter uma maior disponibilidade e preocupação também com o futuro da associação. Mostrar, obviamente, também a minha disponibilidade para aquilo que entenderem enquanto deputado eleito pelo Círculo Eleitoral de Braga e agradecer mais uma vez a vossa disponibilidade.